Sim, no vídeo de hoje nós teremos a ilustre presença de uma fadinha. Vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Simone Fortuna, faço bebê reborn ou bonecas quase reais e no vídeo de hoje eu vou mostrar essa fadinha aqui, essa coisa linda chamada Flora. Como a mãe dela ama fadas, eu coloquei alguns itens bem diferentes no enxoval dela, então vale a pena conferir, acho que vocês vão amar. Mas antes, eu gostaria de fazer um convite. Se você ainda não me segue lá no Instagram, tá perdendo tempo. Tem muita coisa legal. Eu faço históricos diários e também coloco muita coisa no feed. Inclusive, já tem foto, ó, desse zoinho verde lá. Entra lá e confere. Todo mundo que me seguir e colocar as seguintes hashtags, vim do YouTube ou Família Se Fortuna, eu vou curtir todos os comentários, seguir algumas pessoas de volta e responder outras. A gente interage muito por lá também. Espero vocês no Instagram Se Fortuna. Agora vamos conferir a Florinha de pertinho? Gente, eu amei esse nome. Vem com a gente! Essa coisa linda, essa coisa maravilhosa do zoinho verde que vocês estão vendo aí na tela é a princesa Flora, feita com todo o amor do mundo para outra princesa, a princesa Maria Isabela e também para vovó Josi, lá de Breves, no Pará. Eu tô muito feliz em fazer essa bebê. A princesa Maria Isabela ama fadas e o aniversário dela vai ter como tema fadinhas. Então, a Flora já tá aí toda preparada para o aniversário da mamãe. Maria Isabela e Josi, vocês são pessoas incríveis. Eu tô realmente muito feliz em fazer essa bebê para vocês. Agora, canal Se Fortuna, vamos conhecer a princesa Flora bem de pertinho? Vamos conhecer essa coisa mais linda do mundo? Como vocês podem ver, ela foi feita a partir do molde Honey, molde da Dona Hubert. Eu sou apaixonada pelo molde Honey porque ela é bem gordinha, bem coxudinha. Vou mostrar já pra vocês. E é uma bebê assim com um rostinho muito calminho, ela é muito fofa mesmo. A mamãe Maria Isabela e a vovó Josi escolheram ela assim de peruquinha, porque a peruquinha possibilita fazer vários penteados no bebê. Por exemplo, ela tá de Maria Chiquinha. Se fosse um bebê enraizado, até que dá pra fazer a Maria Chiquinha, mas não fica uma Maria Chiquinha cheia assim, ela sai com mais facilidade do lugar. Essa aqui não, ó, é bem tranquilo. E a peruquinha, gente, ela é fixa, tá? Muita gente me pergunta se ela sai, mas não, ó, ela é fixa na cabecinha do bebê, ó. Não sai, pode fazer penteado, pode pentear com a escovinha, eu mando escovinha e pente junto no meu enxoval. Então ela proporciona muita facilidade na hora de brincar. Eu vou mostrar agora pra vocês esse look que ela tá usando, que é o look que ela vai usar no aniversário da mamãe. É um vestido festivo, ó, ele é da Sonho Mágico. E pra combinar com ele, eu coloquei duas opções. Ou assim, de Maria Chiquinha, que ficou uma graça, né? Ó, o lacinho da Maria Chiquinha tem strass no meio, bem fofinho mesmo. Ou com a faixa, dá uma olhada. Já tem foto dela com essa faixa aqui lá no meu Instagram. Quem quiser conferir, entra lá. É o Se Fortuna Tudo Junto. Espero vocês. Pra combinar com o restante do look, como é um aniversário, eu escolhi um sapatinho de brilho. Olha que coisa mais linda, gente, esse sapato. Ele é brilho e embaixo ele é verniz. Rosa, né, que é da cor do vestido. A meia social. A chupeta dela também é rosa. Brinquinho de pedrinha. E como todas as minhas bebês, ela também vai pra casa com marquinha de vacina e teste do pezinho. Gente, fala assim, tá cicatrizando já. A mamãe Maria Isabela e a vovó Josi escolheram ela assim. Com a pele branquinha, bochechas rosadas, esse olho verde que é maravilhoso, eu amo esse tom. E dá uma olhada nela sem chupeta, gente. Fala que não tem uma carinha mais linda, gordinha, parece um bebê calminho, bonzinho. Ai, meu Deus. E dá uma olhada na coxinha. Ela tem pernas inteiras, tá? Olha isso. Então dá pra usar com calcinha, fica bem bonitinha. Olha que amor. Não ficou linda demais? Essa asinha eu coloquei, mas ela é mais fotográfica, porque como a mamãe ama fadinhas e o aniversário dela vai ser de fadas, aí a Flora quis entrar no clima também, né? E aí vai com esse aqui, ó, que é tipo uma varinha mágica.
Se você gostou, não esquece de deixar o like ajuda tanto no crescimento do canal. E a nossa família não para de crescer, em breve nós vamos ser 400 mil amantes da Arte Reborn, e sim, vai ter sorteio. Então deixa o seu like aí, eu fico muito feliz. Eu gostaria de agradecer todo mundo que assistiu o vídeo até o final. Gostaria de mandar mil beijos pra todo mundo, vocês são incríveis, eu amo os comentários, leio todos, curto alguns, respondo outros. Então deixa aqui embaixo seu comentário, o que você achou dessa princesa, o que você acha da Arte Reborn. E não esquece de deixar o seu like, fazer a sua inscrição no canal para que você possa participar dos próximos sorteios. Um beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Dá tchau, Flora. Tchau, mamãe Maria Isabela. Tchau, canal Se Fortuna.